E aí, os caras, tudo bem com vocês? Sérgio Freitas aqui para mais um vídeo. E nesse vídeo de hoje eu vou falar sobre as estratégias que eu utilizo para apostar em competições menores do Brasil, beleza, galera? Então já vai deixando o like logo no início do vídeo, deixa o gostei, se inscreve no canal. Se você ainda não for inscrito, clica no botão vermelho aqui em inscrever-se. Né? Porque sempre que eu postar vídeo, você vai estar recebendo, não vai perder nenhuma dica de aposta. Beleza, galera? Eu aposto aí em competições de base. Vocês vêm sempre eu trazendo palpites aqui do Brasileiro Sub-20. Eu acompanho também várias outras competições, como por exemplo Paulista Sub-20, Catarinense Segunda Divisão, Carioca Segunda Divisão, Paulista da Série B, que é a quarta divisão do Campeonato Paulista. Tem muita competição estadual também, e essas competições de base, como o Brasileiro de Aspirantes, e entre outras. Beleza, galera? Acompanho todas elas. Para quem me segue lá no Blog Bet sabe, quem me segue aqui no YouTube também, lá no Telegram. E aí, várias perguntas chegam até mim falando sobre o seguinte tema: ô Sérgio, como é que você faz para buscar informações e para apostar nessas competições menores? Eu já postei um vídeo aqui falando sobre basicamente a estratégia que eu utilizo, mas não foi um vídeo falando sobre realmente a estratégia em si. Eu falei sobre os Power Rankings. Vocês vão ver os Power Rankings aqui mais uma vez. E é até por isso que essa é a estratégia que os profissionais escondem, porque através dos Power Rankings eu consigo apostar nessas competições de base. Beleza, galera? Então fica comigo até o final do vídeo que eu vou te falar como é que funciona isso. Eu vou puxar, diminuir aqui minha tela para que eu possa mostrar a vocês. Essa aqui é uma pasta que eu tenho de guias das competições, que são os Power Rankings, né? Que eu trabalho, por exemplo, aqui tem um Power Rank da Libertadores, dessas fases finais, eliminatórias. Tem um Power Rank aqui da Copa Gaúcha, tem um Power Rank da Série D, Série C, Série B, Série A, tem um Power Rank da Copa do Nordeste. Tem um Power Rank da Championship, tem um Power Rank da Copa América, Copa do Mundo Feminino, entre outras competições. Se eu puxar aqui estaduais, vocês vão ver a quantidade de estaduais que eu cobri esse ano. E aqui tem informações sobre Campeonato Alagoano, Baiano, Capixaba, Carioca, Catarinense, entre outros. Se eu puxar aqui guias do Sub-20, vou ver aqui Brasileiro Sub-20, Brasileiro de Aspirantes, vai ter aqui Carioca Sub-20, Catarinense Sub-20, Mineiro Paulista. Também aqui nos guias da segunda divisão vocês vão ter a segunda divisão do Carioca, do Catarinense, Cearense, Gaúcho, Paulista. Isso aqui vale ouro, vale. Sem isso aqui eu não consigo realizar as minhas apostas. Nesses Power Rankings eu coloco estatísticas relevantes sobre as equipes, a tradição, o investimento que foi feito das equipes na temporada, como é que foi nas últimas temporadas. A equipe, como é que ela ficou na tabela? Faço uma média ali das últimas três e elaboro um Power Rank. Eu vou abrir um aqui, né? Eu vou abrir um Power Rank para que vocês possam ver. Por exemplo, aqui, ó. Power Rank do, deixa eu ver aqui, estaduais, segunda divisão. Vamos ver aqui, Paulista da segunda divisão. Vou abrir aqui o Power Rank para que vocês possam ver. Esse aqui é o Power Rank que foi feito junto com o meu scout da segunda divisão do Campeonato Paulista, que nada mais é do que a quarta divisão do Campeonato Paulista. E aqui tem o um regulamento, né, falando sobre como é que funciona a competição, como é que foram divididos os grupos. Aqui depois tem o um grupo A, informações sobre os times do grupo A. Grupo B, as informações dos times do grupo B, grupo C, grupo D, F e depois um apanhado geral, beleza? Aqui tem um link de uma tabela de classificação, beleza? Da competição. Depois aqui tem um Power Rank da primeira para a última competição. E aqui as equipes que acabaram passando para a segunda fase da competição. Eu utilizo isso aqui como base para realizar as minhas análises. Beleza, galera? Então, eu já falei como é que eu utilizo, né, o Power Ranking. Já tem um vídeo aqui, eu vou colocar o card aqui em cima para que vocês possam clicar e ver quais são os critérios que eu utilizo no meu Power Ranking, né, como eu elaboro e como eu utilizo o Power Ranking para apostar. Isso aqui serve de base, isso aqui eu alinho ali as informações
que eu acabo colhendo das escalações das partidas, das últimas partidas, os resultados que tiveram, da tabela de classificação, faço um apanhado geral e aí eu consigo chegar até uma precificação, consigo chegar até uma odd justa para aquela partida. Em jogos que são mais complicados, na qual eu não tenho acesso a escalações, eu simplesmente vou para o live e no live lá eu consigo realizar apostas de formas mais concretas e tendo uma taxa de acertos maior. Beleza, galera? Então essa daqui é a estratégia que eu utilizo para apostar em competições menores. Isso aqui é somente uma competição. Se você for ver, existem várias competições. E aí você vai aos poucos buscando informações daquelas competições na qual você acompanha, daquelas que você tem mais conhecimento, que você tem facilidade para colher informações. Faz o power rank daquela competição, depois faz de uma segunda, de uma terceira. Isso você vai aprimorando ao longo do tempo. Eu não tenho como ser mais específico do que isso, do que mostrar como é que funciona essa planilha para vocês, para utilizar como base e realizar as apostas de vocês, beleza? Mais para frente eu vou pensar em fazer um treinamento mais específico aí para trabalhar nessas competições menores do futebol brasileiro, nas casas asiáticas, nas casas europeias não, porque nas europeias é muito fácil de encontrar valor, as odds vêm muito desajustadas, os limites são muito baixos. Se você for ter um serviço de Pix em casas europeias, você vai compartilhar uma aposta e 10 pessoas vão conseguir pegar, a 11ª já não vai conseguir pegar na mesma linha, porque as odds são bem sensíveis e caem muito rápido. Então, trabalhar em casas asiáticas fica uma coisa muito mais profissional. E aí você vai em busca da consistência nas casas asiáticas. É difícil, mas é possível. Sou a prova viva disso, que eu trabalhei aí alguns meses nas europeias, mas fui obrigado a ir para as asiáticas e não senti dificuldade. Tô fazendo valer a lucratividade lá nas minhas apostas. Então, é isso. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que tenha servido de base para que vocês possam buscar essas informações, colocar numa planilhazinha. Eu tenho outras planilhas aí que me ajudam a chegar a uma precificação, mas eu não vou mostrar aqui a vocês porque é uma coisa que custa muito caro. Beleza, galera? Tamo junto. Obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Lembre-se de deixar o like no vídeo e compartilhar com seu amigo aí que quer informações sobre o futebol brasileiro, que quer apostar no futebol brasileiro e tem dificuldades, então compartilhe esse vídeo com ele, beleza? Te vejo amanhã nesse mesmo horário, nesse mesmo local.